like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up and stare at the fan. Turn the TV on, throw my hands in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. No, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. Cause in my castle I'm the freaking man. Oh yes, I said it, I said it, I said it cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my Noite, descendo agora pra quê? Pra assaltar a geladeira. Vamos lá e vamos atrás agora de que? Do sofá. Agora porque meus pais ainda estão acordados e a gente só vai pegar depois que eles forem dormir, né? Estou aqui lindo e maravilhoso. Tem que trancar a porta pra não perceber que a gente tá acordada. Então, até daqui a pouquinho. Gente, Então, antes da gente descer lá embaixo, eu vou explicar sobre o vídeo que pediram pra gente fazer do leitura labial, porque a gente ainda não postou. O vídeo já tá pronto, só que eu ainda não editei, porque vai demorar um pouco. Mas eu postei aquele do tag espelho, espelho meu. Ninguém pediu, mas eu resolvi fazer. Mas o leitura labial, eu acho que vai demorar um pouco pra eu postar, por causa que o vídeo tá muito grande e ainda tem que editar algumas partes, colocar foto, a música, essas coisas. Então talvez demore um pouco. Gente, mas a gente vai colocar e também desafiou a gente para as perguntas fazer para tortas na Torta cara. na cara. A gente vai fazer amanhã. Só não vamos dar um dia certo pra postagem. A gente ainda vai fazer o horário certo de postagem. Tipo, a gente só vai postar na quarta, quinta. Assim, a gente ainda vai ver. Aí a gente vai fazer o que pediram pra gente, desafiar a gente. E é isso. Se vocês quiserem alguma coisa pra desafiar a gente, pode pedir. Gente, a gente está esperando todo mundo pra gente poder assaltar a geladeira. Gente, a gente nunca faz isso, mas hoje deu vontade de a gente assaltar a geladeira, sério. E o pior, que todo mundo dorme cedo. Foi justo hoje que a gente quer assaltar. Tem gente. Né? O pior que a gente tá falando muito alto. Então é isso, gente. E eu nem falei, eu esqueci de ter falado naquele vídeo sobre o aparelho do móvel, ó. Tá aqui. Pra eles verem. Tira. Segura aqui. Vou dar uma tirada aqui pra você ver como é. O aparelho ele é assim. nojento. É. Muito nojento. Isso aqui fica no céu da boca, óbvio. Caso ela também, depois que tirar o aparelho, ela vai colocar também. Só que vai demorar, tá, gente? Pra eu tirar o meu. Que o meu é um pouco mais complicado do que o dela, mas... Porque o meu mesmo só era pra consertar esses dois dentes da frente. Porque um era maior que o outro. Aí era só isso mesmo. Não demorei muito com o aparelho, não. E o meu é pra consertar os dentes, porque eu tive muito dente. Aí tronchou um pouco os dentes. E nasceu um em cima do outro, por causa de muito dente. E agora eu tenho que arrancar um monte de dente. Gente, eu arranquei já 5 dentes. E agora eu vou arrancar mais 2. Vou arrancar um na terça e vou arrancar um na sexta. Aí, eu não sei se eu vou poder gravar, gente, porque ele tá em prova e não vai poder ir comigo por dentro. 2 semanas de prova, Porque né? ela tá estudando.
Aí eu não sei se a gente vai poder gravar. Se caso der pra ela ir com a gente e gravar, aí a gente grava. Ai, gente, mas eu não queria gravar. E é nojento. Porque como vai arrancar daqui de cima, aí é perto do aparelho. Eu já arranquei um aqui em cima, gente, e ficou enganchado aquele... Tipo, aqueles paninhos que coloca pra gente morder, pra tirar O algodão. resto. Isso. Ficou enganchado no aparelho, foi muito nojento. Aí eu não quero gravar por causa disso, mas se der a gente mostra um pouquinho, né? E também sofro muito. Ai, meu Deus, eu tô pensando, sabe, arrancar o dente, mas minha mãe disse que eu tinha que arrancar o dente. Que eu tinha que fazer isso. Então, terça-feira, gente, tô muito triste, porque terça-feira é o dia que eu vou sofrer muito. Entendeu? Ah, gente, vamos dar outra olhada. Vamos. A gente vai ver se meus pais já foram dormir, né? Porque isso tá na hora. Vamos. Oi. Descendo da cama. Cama bagunçada, né? Calma. Tô falando muito rápido. Eu quero sair na shopping. Gente, eu vou sair na shopping. Segunda chance faliu, gente. Gente, ainda tem. Meu Deus, que horas vão dormir. Tô a fim de comer alguma coisa. Só que não tem nada pra fazer. Com fome. Estamos com fome. Eu tô com fome, gente. E não tem nada pra fazer. Ai, ai. Temos que esperar. Dá pra parar de tirar foto? Eu não tô tirando foto. Tá. Eu tô falando, você tirando foto. Eu não tô tirando Essa foto. menina é muito. Eu vou te derrubar, tá? O celular é meu. Tiro foto se eu Problema é quiser. teu. Don't ever. Ela só tá falando isso, gente, porque meu celular quebrou, está no conserto, porque minha mãe colocou no conserto, aí ajeitou, só que quando eu trouxe pra casa, não pegou e tive que botar lá de novo e esqueci de buscar. Ninguém se importa. Eu me importo, idiota. É quem E eu fala. esqueci de pegar, gente. Eu esqueci de pegar e eu só vou poder pegar amanhã, segunda-feira. Então fiquei assim, sábado e domingo sem meu celular de novo. Aí ela só fica passando na minha cara dizendo quem quebrou o celular, de quem é o celular, não vou dar o celular, não dou se eu não quiser. Quando eu tiver com o meu, vou fazer a mesma coisa. Aí eu vou estar com o meu. E se quebrar? Se quebrar, vamos certo. Olha, Vai gente, sim, demorar. se vocês quiserem a segunda guerra de travesseiro, vocês comentam aí. Ok? Dá like, comentem, compartilhem. É, gente, que a gente tá aqui pra fazer. Gente, a gente não pôde gravar, mas vocês perderam Ellen caindo e metendo um bumbum na mesinha ali do Na computador. quina logo. Do computador. E eu caí ali. Computador. Viu, gente? Cai, O ventilador aqui, né? Porque sem ventilador ninguém aguenta. né? E eu caí ali, onde tava o ventilador. No buraquinho, ela caiu aqui, minha gente. Né? Olha, e não se esqueçam de, por favor, curtam o nosso vídeo, compartilhem com seus amigos e também comentem dando desafios. gente. Mandem qualquer um. Olha, gente, A gente vai fazer estamos pedindo. Vlogs, se vocês quiserem vlogs, comentem também. É. Gente, pode pedir, pode compartilhar aí embaixo. Por favor, ajuda a gente, tá certo? Por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Tá certo? É isso. Estamos esperando, né? As pessoas dormindo.
não faz isso. Isso aqui, digamos que foi um mini vlog. Vlog de quê? Da gente assaltando a geladeira. Gente, a gente não pôde mostrar a geladeira soltando porque a gente não pôde ligar a luz. Ia ficar escuro sem nem ver nada. E também porque se a gente ligasse a luz, aí ia dar no quarto, né, de nossos pais. E a gente não ia poder Tomar o sorvete. tomar um sorvete. Aí a gente não pôde ligar a luz. Mas na próxima, quando a gente for soltar a geladeira, se der, a gente liga pra vocês verem. A gente tá soltando. Mas tomamos sorvete, tá ali, ó. Gente. Sorvetinho. E assistindo um filme aqui nojento. Quer dizer, não é um filme não, é um tipo... um negócio mostrando de desafio aqui. É isso, gente. Então, Nem parece que amanhã tu tem prova, né? já são 00:49, então eu vou dormir. E Se der pra dormir, né? eu consigo. Gente, ontem eu estava bêbada de sono. É porque a gente não gravou isso, tá? Mas eu estava bêbada de sono e essa menina infernizando a minha vida, batendo na minha cabeça, me chutando, me empurrando e dizendo que eu não ia dormir. Hoje ela está com sono, vai fazer prova amanhã e eu não estou. E eu fazer o que, gente? A mesma coisa. A não ser que ela vá pro outro quarto. Vocês querem que a gente grave Guerra de Travesseiro? Segunda, vocês peçam, por favor, se vocês quiserem. A gente faz. É que essa menina só gosta de Guerra de Travesseiro. Sério. Tudo bem. É porque é legal, mas... Ó, calma aí. Já. Another rocket shot.